E aí, pessoal, tudo bem? Aqui é o Camilo Borges, dublador do Kate Six. Eu queria agradecer demais o carinho que vocês têm por mim e pelo personagem. E queria pedir para vocês que se inscrevam no canal do Márcio Navarro, o dublador do Derivante, tá? Se inscrevam no canal aí dele, ativa sininho, dá um like, tudo isso aí, tá bom? Muito obrigado, gente. Tamo junto, até mais. Valeu!